Yo, what's good, no fap community? This is your boy Cousin here para mais vídeo no fap. Hoje é meu dia 24. 24 dias sem porno, sem masturbação, sem edges, sem nada. Woo! E tenho uma notícia boa para vocês: Flatline passou. A Flatline começou mais ou menos no dia 8, 9 e durou até o dia 20, ok? O dia 20 foi precisamente o último dia que eu postei o último vídeo. E como eu vos disse no último vídeo, se vocês não viram, disse que estava na flatline, mas que já estava a sentir a flatline a passar porque já estava a ter ereções matinais. E guess what? No dia seguinte, dia 21, fui ter relações sexuais e bam! O performance sexual estava no topo, meus amigos, no topo. Por isso, flatline é foda. Yeah, é foda. Flatline deixa-vos deprimidos, irritados, sem energia para fazer nada, sem vontade para fazer as coisas que vocês fazem no dia a dia. O vosso pênis parece um pênis de um gajo de 90 anos, já não sobe, só serve para urinar pelo toilet, mais nada. E na flatline é quando as judges, quando a vontade de cair, são muito maiores, porque quando acontece a flatline é quando o cérebro está com falta de dopamina, por causa do nosso cérebro já está viciado com o porno. E chega um X tempo, o cérebro pede mais porno para libertar aquela dopamina, para nos deixar relaxados. Mas como eu não estava a alimentar o cérebro com porno ou masturbação, o cérebro disse, ah é, então vou fazer um shutdown. Shutdown quer dizer que vai fazer um reset. Vai fazer um reset aos neurónios, às conexões do cérebro. Então, é o chamado flatline, é o que acontece como nós ficamos irritados, com stress, sem vontade para fazer nada, porque o cérebro está a fazer o reboot, é o tal reboot. Quando uma pessoa passa pela flatline, quer dizer que o sistema está a fazer o reboot, está a fazer o reset e que estamos num bom caminho. Depois da flatline, meus amigos, é sempre a abrir. Depois da flatline é tudo mais claro, ficam com o pensamento mais aberto. A boa disposição está sempre no topo, performance sexual está demais, fica com mais energia, mais vontade para fazer as coisas, mais alegria, porque sabemos que depois da flatline é um mau bocado, mas depois da flatline tudo torna-se mais fácil. Como eu vos disse, normalmente a flatline dura entre 7 a 20 dias, a mim durou, a mais longa foi 20 e poucos dias, mas é entre 7 a 20 dias. Eu comecei no dia 8, dia 9, até 20, demorou-me o quê? 12 dias. 12 dias flatline. 12 dias de tortura, mas já passou. Aguentei firme, cheguei ao fundo do túnel e depois do túnel tive a minha recompensa, os meus benefícios, que vocês também podem ter. Por isso, aconselho toda a gente a não fazer nofap. Se ainda não começaste a fazer nofap, se estás a continuar a cair, ainda pergunto-te porquê que continuas a cair. Qual é o teu motivo para continuares a cair? Porque ninguém está-te a forçar a masturbar, ninguém está a dizer, olha, mete a mão no pênis, ninguém está a botar uma arma à cabeça, ninguém tem uma faca no pescoço a dizer, tu tens que fazer isto, tens que fazer isto. Está tudo na tua mente, tens que interiorizar que não podes fazer isto, tens que interiorizar que masturbação faz mal, cria impotência sexual, tens que mentalizar que ver porno faz mal, faz com que tu fiques mais ligada ao mundo virtual e desconectes do mundo real. Por isso, mais uma vez eu digo, fica longe da porno, fica longe da masturbação, mantém-te focado nos teus objetivos. Se não tens nenhuma rotina, começa a criar uma rotina e deixa a porno de lado. Vais ver que ao fim de 25 a 30 dias, deixarás de pensar em porno. Como já tens uma nova rotina, deixarás de pensar em porno e estarás mais focado nas tuas coisas, ok? Por isso, mais uma vez, no FAP, no relapse, no edging, no nada. Segue em frente nessa jornada, porque depois da flatline, meus amigos, vocês vão me agradecer. I'm out.